lembrete para quem há tanto tempo já domina esse ofício. Não leva mal, né, Benedito? Então, você, o agosto só tem sua decoração para ser peças legítimas e com caras que já foram muito usadas. Nós não queremos uma peça de não. A decoração vai ser no todo e no grande. Você já tinha visto? Eu não estava disso com o meu noivo, o personagem. Eu já isso, ainda falando de a primeira ação de Jesus. Tá bom pra gente ver.